explicar a derrota, né, e dizer que até que o time foi razoavelmente bem, principalmente o primeiro tempo, onde nós chegamos algumas oportunidades bem claras, uma me lembro com a Arrascaeta, outra com o Williams de pé. Aqui é sempre difícil, um time do Figueirense é muito competitivo, se fecha muito e joga no erro do adversário, tem sido assim sempre, mas hoje nós perdemos a oportunidade de ganhar o jogo. Se a gente tivesse um poder maior de conclusão, né, de definição, e acabamos perdendo em duas bolas paradas. A bola parada pertence ao jogo. Eu só estou registrando porque não há como lamentar, nós falhamos e já havia falhado no jogo do River Plate também, e nós marcamos uma marcação individual, precisa ter um corpo a corpo, não deixar o jogador subir, e aconteceu no primeiro e no segundo tempo quando a gente estava reagindo. Concorda? Concordo, marcou muito mal essa zaga, ô Marcelo. Tem que mexer no time para quarta-feira, porque tem obrigação de vencer o Flamengo. Chega desse, tem que passar a mão na cabeça de jogador aí. Tem que ser merecedor de vestir a camisa do Cruzeiro. Doutor Gilvan, diretoria, precisa contratar também, que o time é limitado. Não vou falar ruim, não. O time é limitado, mas não merece estar na zona de rebaixamento também, não. Chega, agora a tolerância é zero.